Batalha Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou próximo ao local aqui, ok? Tá, o frio está muito forte, pessoal. Acredito que uns 8 graus aqui, 9 ou 10, tá um frio muito forte, certo? Tô aqui na madrugada fazendo essa filmagem, certo? Para quem conhece aqui é a Sala dos Ossos. E eu espero estar conseguindo algo aqui para vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Só a visão da casa ali já é de arrepiar, pessoal. Cara, vou ser sincero pra vocês. Os meus dedos aqui estão dormentes. Sem luva aqui. Cara, os dedos estão dormentes. Cara, faz tempo que eu não venho aqui, hein? Não tenho noção de como que tá aí, certo? Mas vou estar me aproximando aqui do local. Pra quem conhece aqui é a Sala dos Ossos, ok? Pessoal, esperto no chão aqui, ó. Olha isso, piso em coisas esquisitas, cara, não é legal? Pra quem conhece aqui é a Sala dos Ossos. Pra lá tem um galpão, certo? Eu vou mostrar aqui pra vocês antes de entrar. Mostrar aqui ao redor. Um lugar onde já tive muitos sentimentos aqui no local. E as manifestações foram constantes aqui. Olha isso. Olha lá, pra quem conhece ali. Faça um retorno e vou naquele local ali, certo? Porque hoje eu vou estar gravando diretamente aqui nessa casa. Cara, que sentimento esquisito. Sentimento muito forte aqui, tá, pessoal? Parece que algo já começou a ter um contato aqui comigo, mentalmente aqui, algo do tipo. Peço licença aqui do local.
roupa. Olha isso, pessoal, cara, dá uma olhada ali. Opa, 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 opa. Olha isso, cara. Olha isso, pessoal. Cara, impressionante. Ai, minha nossa. Cara, que sentimento nessa sala aqui, pessoal. Cara, que sentimento forte aqui nessa sala. Eu tô inteiro arrepiado, vocês não têm noção. Eu estou inteiro arrepiado aqui, pessoal. Opa, acabou desligando a lanterna aqui, pessoal. Puxa. Cara, cê é louco. Olha isso, desligou a lanterna aqui. Tá no toque que teve ali. Cara, que sentimento é esse, cara? Eu vi algo passando aqui, vocês não têm noção. Opa! E olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, cara. Impressionante, pessoal. Deixa eu conectar essa lanterna aqui de novo. Caramba. É isso. Esquisito, ficou meio fraco. Mas tá conectado certo. Tá, ficou meio fraca. Tá estranho isso aqui, hein? Opa, opa, opa. Cara, cê é louco. Cara, até o fio desconectou aqui, pessoal. Ai, minha nossa. Cara, eu tenho um sentimento sempre que eu venho aqui nessa parte superior aqui. O lugar é pancada, como vocês podem estar vendo. Certo, cê é louco? Tem alguém aí? Cara, eu escutei algo diferenciado aqui. Opa, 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 opa. Escuta, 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 escuta. Cara, e olha isso, pessoal. A quantidade de teia de aranha aqui. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Cara, cê é louco, cara. Esse burro de estômago, pessoal. Pra vocês terem uma ideia. Escuta, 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 escuta. Cara, escuta isso, pessoal. Dá uma escuta. Aqui, ó. Cara, cê é louco. Olha isso, pessoal. Ali, ó. Cara, olha isso, pessoal. Ai, ó. Ó. Ai, minha nossa, cara, seu louco. Olha isso, pessoal, cara, seu louco.
opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Ui. Ai, minha nossa. Opa, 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 opa. Cara, você é louco, pessoal. Que sentimento impressionante aqui do local. Cara, é muito forte aqui a energia. Meu estômago tá embrulhado, pessoal, pra vocês terem uma ideia. Ai, minha nossa. Não sei que voz tá aqui me ouvindo. Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal, não sei nem o que dizer. Cara, eu tô inteiro arrepiado. Cara, olha isso, cara, dá uma olhada nisso, mano. Olha, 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 olha isso, cara. Cara, você é louco. Nossa, cara, cê é louco. É isso aí, pessoal. Eu tô finalizando aqui, tá? Eu tô finalizando o vídeo aqui, ok, pessoal? Cara, cê é louco. Olha isso. Olha isso aqui. É isso aí. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.